Registrada deste programa. E veja só essa: moradores deu um loteamento na Barra dos Coqueiros. Alô, Barra dos Coqueiros. Os moradores afirmam que a prefeitura abriu uma vala para resolver um problema, mas acabou gerando mais problemas e preocupação para a comunidade. Vamos entender um pouco essa história? A reportagem é de Carla Mesquita, Barra dos Coqueiros, agora. Balance aí na tela do BG. A Prefeitura da Barra dos Coqueiros abriu uma vala há aproximadamente quatro meses no loteamento luar da barra, com o objetivo de escoar águas provenientes de diversas lagoas da região. No entanto, essa iniciativa, que tinha a intenção de solucionar problemas de alagamentos, acabou se transformando em uma questão preocupante para os moradores locais. Montanhas de areia estão se formando e, aos poucos, obstruindo a vala, deixando os moradores apreensivos, porque as águas, em vez de escoar livremente, encontraram um novo obstáculo. Aqui é uma área que tem muita ventilação e, e a areia está sobre, sobreposta ao solo. Então, cada vez que venta, vai entupindo essa vala. E a nossa preocupação é ter que vir novamente a movimentação de tratores para que faça tudo novamente. Então, a preocupação nossa é para que não entupe essa vala, aproveite ela que já foi feita e faça o trabalho definitivo. Além disso, o morador relata a negligência dos motoristas que transitam com seus veículos na área de proteção permanente, provocando impacto ambiental negativo. Inclusive, uma tartaruga foi encontrada morta no entorno da vala, levantando a preocupação sobre a proteção da fauna marinha. Diariamente, pessoas, principalmente aos final de semana, feriado, vêm com seus veículos, transitam é, sobre toda essa área. Já foi encontrado, inclusive, animais, né, tartarugas mortas aqui, atropeladas por esses tranzentes aqui com esses veículos. Então a gente pede encarecidamente que a comunidade se é, tenha consciência, que as pessoas que vêm aqui é, sabem que é uma área de APP, então evite transitar com seus veículos para que possa é, nos trazer assim. É, evitar de nos trazer transtorno. Porque é o que está acontecendo? De acordo com o morador, a prefeitura pediu um prazo, mas a desconfiança, devido a promessas não cumpridas no passado, é evidente. Agora, os moradores se unem na busca por soluções. Eu peço aí para as autoridades locais, né, o prefeito, enfim, o secretário, que tome uma atitude de imediato, que venha de fato fazer é, com que é, essa situação seja resolvida o mais breve possível. A vala está aberta, aproveita a vala aberta. Faz o trabalho definitivo e a gente já dá por encerrado esse assunto, porque é o que nós precisamos. A gente sabe é, da necessidade, o porquê foi feito, e a gente acha inclusive que não teria outra opção, mas nesse momento a gente precisa fechar essa vala e fazer um trabalho definitivo. É isso aí, o espaço está aberto para que a Prefeitura da Barra dos Coqueiros se manifeste. Seis horas e oito